Aí, seu Luiz, bom dia. Bom dia, Ricardo. Tudo bom, então? Tudo bem, graças a Deus, né? Estamos de novo aqui na casa do senhor. Opa, firme. Firme e forte. Firme e forte, com fé e vontade. Faça calor, sol, chuva, frio. Isso, nós estamos juntos, se Deus quiser. Estamos juntos, nós vamos ficar juntos muitos anos, se Deus quiser, nessa caminhada. É, mas obrigado, senhor, receber aqui. Opa, eu que te agradeço, você vindo de longe. Mais uma vez. Não, é um prazer sempre estar aqui, você sabe, né? Então, né? Vocês são gente boa demais da conta. Eu sou humilde, gente de bom coração, a gente sempre sente bem vir aqui. Mas fica agradecido de ser. Ah, então. Vim de longe pra... E hoje? É com nós. O que, que vai ser a história da turma, pra turma ver aí? Hoje a história aqui é o encontro dos amigos. É? Dos amigos e dos irmãos, da família. Então, vai vir uma turma aí, então. Vai. Pra casa do senhor aqui? Vai, né? Tá esperando uma turma. Boa. É os parentes? É os parentes. Família, parente, quase todos parentes. É, os amigos. Né? É, os amigos. Mas vai fazer o que aí? Uai, hoje nós temos umas partes de tradição aqui. É? É, primeiramente nós vai moer uma cana pra fazer uma rapadura. Aí, ó. Rapadura você sempre faz, né? Faz. Tá sempre fazendo sempre rapadura. Fazendo. É. Bom, é. Sempre nós tá fazendo. Depois nós vai ter umas modas de viola. Opa! É uma companhia de reis. E umas mesas de truque. Nossa! Jogar truque. Uns cavaleiros que vai vir aí também. Uns cavaleiros. Fiquei sabendo. É, vai vir. Ou seja, hoje vai estar um dia. É, um dia muito especial para nós, né? Bom, ué. Pra nós passar um dia com a família, com os amigos, né? Bom, e obrigado por fazer parte também dessa festa, desse encontro aí. Ui, nós te agradecemos, hein? É um prazer enorme estar aqui com vocês. Te agradeço muito, viu, Ricardo? Não, obrigado, Salis. Como diz, nós já temos você como da família e muito amigo também, né? Não, já é igualmente. Há muito tempo. Certo, já vai. Vamos. E gente boa logo vir da família, né? Então. Rapidinho, só conhecer. Isso, Conhecer a gente boa, já vir da família. Eu tenho visto que é isso mesmo, meu. Para onde eu passo, graças a Deus, bem recebido. E aqui não é diferente, sempre fui muito bem recebido. Então. Mas, vamos lá. Vamos começar o dia então? Isso, vamos, né? Esquentar o pio. Deus adiante, né? Os três reis santos da nós, né? Saúde para nós. Vamos com Deus e. Que nós toca o dia. Bem, exatamente. Se Deus quiser, né? Isso aí. Bom, e para começar aqui, senhor, você tá? Queria falar desse estachão aqui. Então, esse tacho aqui, ó. Muita gente olha, falou, mas esse tacho está muito sujo. Mas não é sujeira. Todo tacho de cobre é inzinável. Aí daqui a pouco. Faz uma limpeza nele? Fazer uma limpeza nele. Aí passa aqui um limão com sal e uma cinza de fogão, né? Limão com sal. É que eu tenho visto, é limão com sal. Uma cinza de fogão. Cinza também? Cinza também. Aí a cinza fica ali já no jeito. Ah, já tá ali. No... Aí pronto. Passa, limpa e depois de limpo você vai filmar de novo pra você ver a diferença. Aí é a diferença. Então eu tô vendo o antes e o depois. Isso, vai ver o antes e vai ver o depois. Mas esse é pra rapadura. Esse é pra rapadura. Vai fazer um tacho desse. Hoje nós vamos fazer só um tacho desse porque o dia é meio corrido. Ah, então tem que ser. É corrido. Mas nós temos as taxas grandes ali para poder fazer, mas hoje vai fazer só nisso. Ah, entendi. Mais rápido, né? Mais rápido, né? Não, vamos embora aí. Daqui a pouco começa a moer, então. Esperar mesmo, se Deus quiser. Beleza. Então tá bom. Valeu. Tá bom, pode ficar à vontade. Alô, Tony. Olha, Leandro, bom dia. Bom dia. Aí, ó, já tá, chegou acompanhado do neto, né, Zé Felipe? Esse aqui é meu companheiro de toda a vida, né, Zé Felipe? Você descansou bem essa noite, né? Dormiu. Porque você vai ter trabalho hoje, né? Hoje vai ter muita coisa aí pra ajudar, né? É. Tá animado? Tá aí. Então eu quero ver, quer ver? Quero agradecer você, Ricardo, com a esposa, de vir nessa humilde casa, estar prestigiando junto com nós, a nossa família, que hoje estaremos reunindo a minha família, do lado do meu esposo. Certo. E todos os amigos nossos. Que Deus abençoe que cada um possa vir. Não, igual eu falei pro senhor Luiz agora há pouco, eu que agradeço vocês receber, vocês são gente boa demais. E assim, é na simplicidade que a gente conhece, né? A gente vê realmente as pessoas, quanto que elas são boas, né? Porque a vida é isso aí, né? Tem que ser, pra mim é, quanto mais simples, mais valor se dá, né? E vocês são gente boa demais, sempre me recebeu muito bem, graças a Deus. Eu que tenho que agradecer a você por mais uma vez estar aqui junto. E sempre quero que você esteja junto com nós, andando junto com nós. Sempre que tiver oportunidade, né, a gente volta e vamos. E hoje então é rapadura e tudo. Hoje nós vamos fazer mais um pouquinho tanto de cada coisa. É. É um almocinho simples, mas vai ser de muito coração. Legal. Vai fazer uma demonstração da rapadura, né? Isso. Como nós fabrica. E
Folia de Reis, truco, cavaleiro. Cavaleiro, é cantoria, dos amigos mais, que cantam faz mais tempo. Tá certo. Meu irmão também canta, eu quero ver se ele canta pelo menos uma música pra vocês verem. Vamos, esse. E aí o fogãozão, o que você tá fazendo aí? Que você é maravilha? Eu tô cozinhando um feijão pra fazer uma feijoada. Opa, aí ó, tá vendo? Pra começar o dia, vai lá na feijoada. Hoje teremos feijoada então pra turma. Se Deus quiser. Muito bem, vamos a mãos à obra, né? Isso, vem cá Raquel comigo aqui, porque ela vai deixar de lembrança. Aí ó, minha esposa, minha amiga, Raquel. Agora mais uma amiga que eu ganhei na vida. Aí. É, e vai ficar pra sempre. Ah, hoje eu arrastei, a Raquel vai também, hoje estamos juntos, né? Coisa boa, eu fiquei muito feliz de você trazer ela. Ah, tá certo. Raquel? A gente agradece então e fica muito, nós ficamos muito felizes também. Agora falta os seus filhos para nós conhecer, eles para nós conhecer. Ah, é, um dia ele traz ele também. Traz. Com certeza. Tá certo. O que você está fazendo aí, Zé Felipe? E esse galo, por que você está com ele na mão? É teu amigo, teu companheiro? Uhum. Ele tem nome? É. Qual que é o nome? Leitinho do Galo. Como? Leitinho do Galo. Ah, é? Olha lá, ó. E descalço, é com esse frio. Tá nem aí. Pronta. É Dona Luísa. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Então a senhora veio para fazer parte da família, né? Ah, visitar sempre, a turma. Né? A gente faz parte da família, né? Você sempre está aqui na casa do seu Luiz? Sempre. Sempre, quase que direto aqui. É. Como se diz, se estiver trabalhando, estou aqui, passeando, estou aqui, a gente está sempre junto. E nem que seja só com um braço só, mas. Com um braço só, com os dois. Está sempre ajudando, né? Um braço só está fazendo dos dois, meu. Ai, ai, não, a gente gosta de estar junto, a gente tem uma consideração grande, né, de família, então tem que estar sempre junto. É, a dona Eliana falou mesmo que tem a senhora como se fosse ter uma segunda mãe. É, e eu tenho como uma filha também, esses dias minhas meninas ainda falou, mamãe, a senhora está arranjando muito filho, uai, eu chegar no final das contas, não tem que dividir um grãozinho para cada um, não vai dar não, viu? Não, mas queria que a senhora é bem querida, então é... Graças a Deus. Não é? É, graças sinal que é bem... É. Se dá bem, né, com todo mundo, ajuda que pode ajudar, né? E assim vai indo, né? A vida é isso. Aonde eu posso estar ajudando, eu ajudo. E é isso. Como agora, por exemplo, nesse feijãozão aí, né? Fazer uma feijoada. Fazer essa feijoada maravilhosa, deliciosa. Olha só, né? Tamanho do tacho. Muito bom. Mas vamos lá, vamos começar um dia. Começar o dia com Deus, né? Com Deus e Nossa Senhora e vamos embora. É, e com uma feijoada gostosa. Isso aí. Fala, Lucas, olha pra cá. Chega aí. Opa. Bom dia. Bom dia, joia. Bom? Bom. Você vai estar aí hoje então com a turma também, vamos? Se Deus quiser, né? Tamo junto. Tá frio? Não, um pouquinho, né? Aqui faz um cadinho de frio, né? Aqui é gelado, né, rapaz? Ah, é frio. Nossa mãe. Deu uma esfriada boa. Então, e eles vão começar já a fazer a rapadura? Era mesmo, né? Começa a moer ali. É, moer, né? Era mesmo. Vamos embora então. Vamos pelejar, né? Pelejar com a vida. É, opa. Olha o Zé Felipe, né, Zé Felipe? É. Você vai lá mostrar pra nós então lá, ó, as vacas? Vou. Você falou? Tá bom. Falar com o seu Pedro aqui. Vem presenciar mais um dia com o seu Liz aqui, né, seu Pedro? É, graças a Deus, né, irmão? Um dia que vai dar pra nós feliz. Se Deus quiser fazer uma festa boa, com Deus atento, né? O ano passado você tá falando, já topamos aqui, né, na puxada de lenha. Graças a Deus, é. O senhor é carreiro, né? Carreiro. Mas como é que é? O senhor já tem boi ainda? Não, boi agora não tem mais não. Tem agora, boiada não? Não tem mais não. Agora eu fui pra Passo, agora não deixo boi. Você tá morando em Passo? Tô agora. Ah, não vai pra... Não tá morando, tem roça não, né? Não, agora não. Agora tem só. Agora é só pra visitar mesmo os parentes. Só na casa dos primos, dos amigos. Vem pros desfiles, pra puxar de lenha da vida. Isso. É bom demais, né? Foi. Você tava na festa desse ano? Este ano eu não fui na da festa. Da fogueira? É, porque a esposa tinha buscado, né? Não fui. Ah, foi lá, moscou, né? É, moscou. Ela falou mesmo, até queria vir na sexta, né? De que foi a puxar de lenha, mas moscou o braço.
Aí não tem o jeito mais. Mas hoje nós estamos aqui, né? Graças a Deus, né? Juntos de novo. Vai ser um dia maravilhoso, com certeza. Se Deus quiser. Isso aí. Mas vai ser a conta, hein? É a conta do cabelo trator aqui. É, a conta tem que ter um piloto mesmo, senão vai cair rindo do barracão. É. Tem que ter as mães aqui. Oi. Vai girar aí. Fala aí, vai engatar ali? Vai. Cuidado com o Ricardo, ó, pega na cabeça dele que você quer bar. Ó. E olha lá. Olha lá, Zé Felipe, vamos engatar ali o... É. Deixar no jeito. Cuidado. Repare, ó. Bate. Olha aí. Tocar pra frente. Agora tem que ajeitar ali. Mas nós tá querendo amarrar um boi, ninguém aqui, mano, não quer deixar. Vai lá, ela é meu cunhado. É? Tá divertido aquilo ali. É mesmo? É. Olha lá ele, ó. Vai tomar um cafezinho, ó. Eu gosto de tudo ali, ó. Vem cá. Aham. Bom dia. Bom dia. Nossa, olha, o negócio tá bom, tá até filmando. Tô procurando um tal de Joaquim, você conhece? Joaquim Américo de Oliveira, chefe político, coronel brasileiro. E essa cabaça aí? Aí, ó, ele é um boidé. Cabaça? Bom dia. E aí? Tudo bem? Sou mesmo. Aê, chegou o Zé Felipe. Ah, chegou a... Mais uma aí. Essa é minha irmã, ó. Ah, é? É. Não, eu não conheço. É a caçula das mulheres. É? É. É. E é a mais bonita. E eu sou mais velha do que o Luiz. Ela é a mais bonita que as outras. Como é que é o nome dela? Maria? Obrigado. Maria Júlia. Maria Júlia? Isso. Ah, Maria Júlia. Prazer em conhecer. Eu não tinha visto a senhora ainda. Ah, igualmente. Então, obrigado aí. Mas eu não conheci você, mas eu já conheci pela tua fama. Porque eles falam muito... Eu sou a pessoa. Ah, sim. Pelo canal, né? Agora a senhora vai ficar mais famosa, então, hein? Ah, não, mas você vai postar não, né? Não vou não. Vai postar. Vou não, hein? Vai rodar o mundo só. Capaz que eu vou. Mas isso não, porque vai postar dos irmãos. É, Luiz. É. Aí, essa é a primeira irmã que chegou no serviço. Coisa boa. Olha, Solinho, mas você tem quantos irmãos, Solis? É? Quantos irmãos? Sua família tá boa, não? Tá? Mas é 10. 10? 10 irmãos. É o Simone. Mas vai. Todos vão estar aqui hoje? Não, não. Tem três. Minha família? Três? Três minha mãe e cinco mulheres. Olha, então ainda para não dar problema, é 5 para lá e 5 para cá. Mas mais bonita é eu? Ah, mas... Eu e ela. Agora... Ela é caçula das mulheres, 5 mulheres. E eu sou caçula dos homens. Ah, mas estão os dois caçulas, então. Os caçulas estão com história mais bonita. É a famosa Rapa do Tacho? Isso. Aí um amigo veio, ó. Ô, primo, chega pra cá. Essa aí, ó. Vou mais um amigo, que é pra pôr no feijoada. Bom dia. Bom dia. Ó, esse daqui acho que eu já vi, viu? É, esse. Encontramos várias vezes, né? Desculpa, eu não vou lembrar o nome, porque tem muita gente. Mas... Romildo do Argeu. Romildo? Romildo do Argeu. Ah, é. Eu lembro dele. Carreiro. Se eu não me engano, foi na puxada. Sim, de lenha que eu vi. Aí, ó, nós estamos guaraná aqui. Aí as bebidas. Ó, o negócio tá. Aí, ó, essa aqui tá desenvolvendo. É gostosa. Opa! Oh, eu ver. Opa. Chegou na hora, hein, rapaz? Olha ela aí, ó. Chegou pra esquentar o frio. Você vai pra roça e eu bato o tanquinho.
Começar a tirar um leitinho, né, Fernando? Olha, começar a dar um treino, né? Essa é a tarefa do todo dia. Essa é todo dia. Hoje atrasou que eu fui buscar a tropa lá atrás, né? Ah, é? Lá atrás. Porque hoje, normalmente é mais cedo, né? É cedinho o tiro. Aí, tem 5:30, 6:30. É, ué, tem que ser, né? Hoje atrasou, ó. Mas você tá com duas? Tô com duas. Dá leite? Dá um golinho. Bom, hein? Já dá pra fazer um docinho. Dá um docinho. Tomar um leite. Mas é só pro banco mesmo, pá. Isso. Ô, pai. Oi. O tipo tá te chamando, mas na hora que você acabar o leite, ele falou pra gente andar de água. É? Tira a leite, Zé Felipe? Tá treinando. Tá treinando? Vai, dá uma mãozinha. Vamos ver. Não consigo. Não sai? Ah, tem que praticar então. Olha lá, ó. Sai não? Não, aí tá bom. Pegou o jeito. Um pouquinho que você vai treinando, sai. Aí, ó. Você vai lá pra mim no Paraguai? Essa cana que você sabe qual que é, Solito? Essa aqui é a qualidade, é 27. Ah, 27. Essa cana é antiga. Essa é do primeiro mundo. Tá doce, hein? Tá doce? Tô até imaginando. Vou tomar um gole aí agora. Ih, o cavaleiro aí, ó. Agora sim, Zé Felipe. Agora tá do jeito que você gosta mesmo. Esse outro cabeçalho que lá é bom, será que dá? Aí eu vou... Nossa, mas já veio uma canecada cheia. A cabeça, cuidado. Tem limão aí, Solinho? Tem, lá dentro, tem. Vou pegar lá. Dele não.
Vai lá, cavaleirada. Até mais tarde. Até mais tarde, então, até moçada. Vamos lá. Quando sair apanhar café? Nossa, vai abrir inteiro levar fechado, filho. Levava as crianças e deixava. Dormia, mas é, não tinha quem cuidasse? Não, aí tinha que ajudar, né? É. Aí, os que poderiam, estavam indo dar de ir pra escola, ia pra escola, depois voltaria pra roça. É, filho, né? É, não aí tinha escolha, eu fazia, né? Eu tinha o cachorro. Eu tenho 5. 5 filhos? É. 2 homens, 3 mulheres. O caçula, 8 há quantos anos? 42 anos. 42. É, só que faz parte da minha vida. Ah, você aprendeu um filho? Deus me levou ele. Meu parceiro, antes pra mim, minha vida. Ah, mas era. Ele morava com nós, os outros deram casado. Ah, hoje ainda a senhora trabalha na roça? Eu? Sim, vai servir. É, na safra de café, eu tenho minha lavoura. Ah, me ajuda na panca. Oxi, eu ganho na média 5 pães no meu café, ainda vou com minhas meninas, ainda tiro na média de 6, 7 mil durante a safra. É? Mas aquele esquema, sai cedinho, volta, sai de tardezinho. Sai 6 horas com a marmita e guarda só 5 horas. Daqui a pouco tem rapadura aí, dona Leandro? Tem, se Deus quiser. Acabar de moer lá, né? Acabar de moer, acender o fogo. Vai ser um tacho desse mesmo pra fazer? É, hoje vai ser. Aí da próxima vez, se Deus quiser, que você vir, aí vai ter as 4 fornalhas acesas. Mas tá bom demais, velho. Tá joia. Hoje é só pra mesmo nós demonstrar como faz pros amigos. Isso. Vamos então trabalhar. É, vamos trabalhar, o gabelão, né? Aqui já tá Deus pronto. Deus na frente. Esse aqui é o lugar onde vai bater a rapadura. Depois desce. Aqui depois é... Aqui eu ponho um plástico aqui, ó. As forminhas aí? Pra pôr as formas. Ah, já tá aqui a mesa. Aí pra fazer a... Informar. Essa aqui é improvisada. Não, tá certo. Aqui... É. Por enquanto ainda eu não fiz a banca certa de bater a rapadura. Tá certo. A gente é o tacho, ó. Não. Ó o cavaleiro aí, ó. Esse é meu peão do coração. Tá um joinha pra ele aqui, ué. E os cavaleiros estão chegando aí? Tá sabendo não, né? Tá quase, né, Zé Felipe? Vou lá ver como está acabando isso. Isso, vai lá pra você ver. Depois agora vai tacar mudou, fogo. Né? De primeiro nós puxava lá um engenheiro de burro. Agora é trator. Cavalo. Agora o nosso cavalo virou um triciclo, do triciclo passou pro trator. Ah, pronto, já dá folga pros animais então, agora né? Agora já. Porque é mais prático, né? E mais rápido. E, né? E a gente fica com muita dó do animal também. É, de certa forma ele cansa, né? Aí foi criando ideia, até que chegou o ponto do trator. Chegou no trator. É. Foi bom, hein? Vou lá em cima ver como é que eles estão lá. Daqui a pouco vai tacar fogo aqui. Vai, agora mesmo. Opa! É? Esperar daqui uns 5 minutinhos. Quem que é? Antônio do Juca. É Antônio? Sou Antônio do Juca? É. O senhor que vai alegrar tudo? Aí. É violão? É. Mas e viola? Violão. Viola não. Mas bom também. Violão é chique, né? Com as modas hoje. Tocar umas modas pra nós aí, uma sertaneja. Cantando no canto, mas eu cantei muito. Mas toca o toque. Toca.
só. Ah, quer tá gravar bom. O próprio meu hino? E o seu? O que você faz? O que você faz? Mas e folia de rei, o senhor acompanha? Oxe, Maria. Demais? Ah, hoje vai ter a folia de rei aqui. É verdade, o senhor vai tocar. Então. Cadeira? Oh, essa aqui é a irmã do senhor Luiz. É, a dona Fia? Dona Fia. Eu já conheci ela. Ah, já conheci a dona Fia? Eu já vi ela aqui, foi na festa da fogueira, se não me engano. Mas eu tive a oportunidade de conhecer ela. Cadê o bonitão? Então, tá aí. Tô aí pra acertar, hein? Eu lavo o roupa, ele foi lá no varal, ele lava as comidas. Ah, a esposa do senhor? Eu conheci ela aqui, na festa aqui. Agora o senhor não é a primeira vez que eu tenho o prazer de conhecer o senhor. Divina quanto minha idade? 83. 82. 82. 82 anos. E eu 88. 88, senhor? Mas vocês estão um firme, forte, graças a Deus, né? É assim que tem que ser, né, dona Fia? Nós vamos caminhando, né? Eu na boca, ó. Faz 2 anos que eu vida cegada, ganhou muito. Só caiu? Fui parafuso na perna, caí, meu filho. Caiu? Quebrei aqui, fui parafuso, agora lá vou nesse andamento. Ah, mas devagarzinho sempre a gente vai também, né? Se Deus quiser, eu tenho muita fé em Deus, que Deus abençoe, que eu vou voltar, Deus quiser. Não, mas vai com fé e... Então, o que cuida de mim é esse que mora aqui, ele e minha nora. Madiracinha. Ainda bem que você tem essas pessoas abençoadas, graças né? Graças a Deus. Para ajudar. Graças a Deus, esse meu irmão que mora aí. Vai chegar hoje aqui no Solis, né, irmão? Graças a Deus. Vamos passar um dia bom, se Deus quiser. Meu irmão, minha cunhada, que é finalizada, meu filho, meu sobrinho, é uma pessoa especial. É, então. Beleza, vamos chegando então. Vai pra frente aí. Não sabe mexer, é dureza. Vai sujando, você vai limpando. É a vida nossa aqui, assim é. Não pode deixar. Não pode deixar a peteca cair, não. Não pode deixar juntar, porque senão depois. Senão depois não vai. Deixa eu ver. É, tá fazendo... Ah, tá fazendo uma feijoada aí, né? Olha o tamanho da criança, ó. Não, o negócio hoje aqui vai achar. Depois não vai achar é feijão, vai achar só os ingredientes. Tá aqui, ó. Aí. Olha o Titon tomando uma cachaça aí. Tá bebendo água aí, seu Antônio? Aquela água, né? Lá, aqui, ó, sujeira tudo só pra cima agora. É igual o mar. A hora que ela faz um barulho, tipo um mar, que é pra... Aí tá na hora de só tirar, só tem que tirar rapidamente com aquilo lá, ó. Tirar a espuma, senão ela volta e depois ela não sai mais. Você vai misturar aí pra... Aí sim que vai virar o melado, depois a rapadura. É, vira o melado, faz a puxa, dá puxa e vira. Ah, pra você pôr. Você já fez aquela bala que vai puxando? A hora que você tirar o. Mais uma irmã, é a sobrinha? É filha dela. Mãe e filho. Tá, já chegou, mas vocês estão em 6 irmãos né, hoje, né? Vivo. Sete. Sete? Sete. Mas é uma família de 10. É de 10. Então mas essa é a. É a do meio, mais nova. Do meio? Meio de 10, eu sou. Ah, o Solis é o caçula? Eu sou caçula, sou mais bonito. É o mais bonito. Sabe por que eu sou mais bonito? Porque a mãe limpou a barriga. Ele é o caçula, ele é mais bonito. Esse aqui é o mais bonito por causa disso aí verde. Esse aqui é a joia rara que nós temos. Não, mas a família toda é uma joia rara. Tudo gente boa. Gente boa. Esse aqui é relíquia. Foi só o relíquia.
Essa aí se torna a mãe de todos os irmãos. Essa é, essa é da panca da família, essa aqui, ó. Ah, é? Essa é, ela é tudo. É, a mãe de todos. É, essa então... parte você vende, ela não tem. Mas daqui a pouco, quem sabe, né? Vai começar a benzer também. Vai rezar com muita fé. Isso. Mas que bom, hein? Parabéns e vamos curtir o dia hoje, então, né? Tá bom, Toy. Eu tô bem, eu sei. Graças a Deus. Olha lá, tá bem. E aí, seu Geraldinho, então você é o violeiro, é isso? É, a gente toca as músicas raiz por aí, né? Você vai... Prazer aqui hoje. Alegrar tudo. O Luiz alegrar o pessoal aí, vai fazer uma rapadura, né? Já tá fazendo. Tá fazendo, já tá fervendo a taxa lá. Enquanto ferve lá o caldo, você vai esquentando aqui, ó. Isso. A garganta. Um refrigerante aqui pra molecada, aí, ó. Refrigerante. E vamos fazer a feijoada e cantar umas músicas aí. Alegrar mais ainda o dia. Pra alegrar o pessoal. Conta a história. Aí. Será um prazer. História de violeiro que você é. Fala pra ele de quanto tempo você é violeiro. Você é violeiro antigo? Ah, é. Eu sou de 1964 e a gente foi criado aqui nas águas, na roça. E lá a família é tudo tradicional de música, raiz. Então a gente deu continuidade no estilo. Eu com o Romeu Baquião, meu irmão, a gente toca a música sertaneja e raiz até hoje. Ah, né? Então, só moda boa, com certeza. É só moda boa. A moda raiz faz muita parte ainda da nossa região, se né? Se a moda raiz, então não tem, tem como ser ruim, né? É coisa boa. É coisa boa. Eu acho que o Brasil ainda, ainda vai muito por esse lado, né? Vai gosta muito da música raiz, dos programas de televisão. Então o pessoal gosta e faz parte desse Brasil. Mas nosso, do começo. Você chegou a tocar assim de dupla, fazer dupla? Não, eu, né? Eu tenho dupla com meu irmão desde criança. Lá na roça onde meus pais nos criou lá. Mas eu nunca tive dupla profissional. Ah. A gente não teve prazo e oportunidade na vida, sabe? Não, entendi. Mas a gente canta por aí, a gente já foi longe cantar. Já atravessou o Brasil pra cantar. Nossa. A convite de amigos. Entendi. Né? E isso é importante. Bom, prazer então recebê-lo e conhecer você. Prazer então, enorme. Né? Daqui a pouco nós estamos aí pra Epa, cantar uma música. Pronto. Um abraço. Vai lá. Com Deus. Vem, meu amigo. Bom dia. Bom dia, tudo bem com você? Se eu não estou enganado, você é o Romeu? Sou o Romeu, acho que nós já é conhecido, não é isso? Romeu Baquião. Romeu Baquião, ué. Mas você é parente dos Baquião lá de Nova Resende? Sou o Baquião de Nova Resende, sou nascido em Nova Resende. É daqui a turma lá mesmo? Sou Baquião de Nova Resende. Então você deve conhecer o Geraldo. Geraldo Baquião. Sou meu primo aí. Eu estive lá na casa dele. O Gerardão. Lá Gerardinho. É. Lá no... Ele tá em São Pedro Anião agora. Isso, meu primo. Primo primeiro, meu. Filmei a roça dele lá. É. Fui lá. Geraldo, meu primo. Com a família dele. É, ó, vai conhecendo as turmas. Irmão da Romilda? É, bom, é. Casado com a, agora com a Fernanda. É, mas ele é irmão da Romilda. É, eu não conheço. Essa isso. Eu não conheço. Mas, enfim. Gente boa, né? É, graças a Deus. Nossa senhora, Geraldinho é gente boa demais. Grande, né? Inclusive, tem a festa dos Baquião no final de ano. É, e a gente reúne. É uma festa muito, é uma muito animada, né? Aí. Vamos apresentando ela pra nós aí. Essa aqui é a irmã do Luiz. Mais uma da, Luiz, da família. Aqui, ó. E aí, seu Luiz? Essa aqui é a sobrinha? Sobrinha. Ah, vai. Vai dizer que eu peguei seu mais bonito. Então, aparece que. Você que é o filho mais bonito, seu valor, né? Mas tá certo. Parabéns pra vocês aí. Obrigado. E família abençoada. Então. Amém. Vamos lá. Vamos ao rapadura que tá na hora ali, ó. Olha lá, já tá limpando aqui, ó. Então esse é o processo, dona Esse Daniela. É o processo aqui, ó. Se não tirar a rapadura fica preta. Se passou da hora, já era. Rapadura aí? Ó. Aí, ó. Tá vendo como é que ele borbora pra cima? É, faz um barulhinho. E joga pra cima. Tá vendo? As espuma pretinha, ó. Como é que vai jogando? Isso aqui é a sujeira, ó. Aquele é o mar, vai jogando pros beirados, ó.
É, isso vai catando. Vai lá, vai catar. E toda hora que subir, vai tirando até zerar. Não, tem que assim, ó. É, ué. Sem misturar e pôr pra fora. Aí não presta. É, se passar. Não, até vira, mas só que vira cheio de cia, só fica aquele sabor de salobo. Ela não dá ponto pra isso, não. Você viu que a hora que coisou, eles comiam a labisa? É. E é mesmo. A hora é agora, né? Tem uma barbeiragem, agora você não precisa correr tanto, porque agora você vai catando mesmo. À medida que vai juntando as beiradas, você vai tirando. Até não ter mais nada aí. Agora vai lá sumir o custo aí. Agora não pode lediar, né? Não, mas não tem, agora tem muito porque derramar não derrama, porque não sobe, né? É, às vezes derrama. É, na hora que é. Quando tem a Ah, é? Ô, Ricardo, isso aqui deve ter muito, é a lua. Lua? É, tem um que agora a gente pouco. Ah. E também ela perde mais derrama. Tem um que não. Ué, a lua não sabia não, mas eu sabia que tinha das águas, da seca. A lua melhor pra você, que não dá problema, é a minguante. O minguante ela não quer muito, não pula muito não, quer muito não. Mas se não é minguante, mas nós não estamos na minguante, né? Tá na cheia? É, eu acho que é, né? Eu acho que é cheia. É. Então oi pelo jeito vai. Vamos ver que vai dar. É pular um pouquinho. É, e manda muita cana, que tem muita água também, né? Às vezes você moe assim, antes, para trás, que é a época boa de moer agora. Da seca, é, né? Agosto, setembro. É. Né? Às vezes você moe mais para trás, tem muita água. É o que acontece. Espirrar muito. É. E não rende também, né? Não rende também. A cana das águas, né? Ela rende menos. Certo. E também a qualidade da cana manda também. Qualidade. Manda demais a qualidade da cana. Mas você não sabe qual que é a melhor, não? Ah, as antigas é as melhores, né? As antigas? As antigas, é. A 27, é a cana rosa, que está em extinção, você não acha? A Tucumã. Ah. Agora hoje tem essa cana de açúcar aí da usina, né? Ah. Também é muito boa, mas pra cá não tem dela, não. Aqui não tem, é plantar. Mas na usina, que é de usina, é boa. É boa, né? É. E tá fervendo agora pra valer, não derrama? Não. Não. É fogo mesmo. Olha. Fogo na bicha mesmo, porque... Tem muita gente usando mesmo. Até chegar no ponto. Tá agora, tá? E agora vai desmunhecar. Agora levou a breca. Agora o carreiro levou a breca, hein, seu MC? Levou nada. Levou nada, né? Mas eu veio aqui alegrar a turma então, hein? Não, veio. Presença boa, gente boa. Não, MC. Fortaleza de Minas. De Minas. E os boião preto e branco lá? Os boião preto e branco já... Já foi? Já foi. Mas tem mais. Tem mais. Bom também, vou ajudar a fazer rapadura aí. Só entende rapadura? Não, entende nada. Só de comer. Só de adoçar. Adoçar a vida, né, Jolice? É mesmo? Você faz rapadura lá? Isso não conta, né? Tá certo, mas descobre esse mesmo. Mas tá bom, vamos junto aí. Vamos ajeitando aí. Vai chegando aí, porque chegando. A festa tá começando. Vamos ver um homem que fala, mexendo o tacho. Tá tudo ali. Olha aí, o carro caiu no buraco ali no caminho. Olha lá, o homem dele, olha lá. Paninho nosso viajar, ué. É, ué. Ah, o nome aqui em casa é Orlâmpio, Olímpio, Orlianda, Orlei e Odinei. Só ficou a Júlia que chama Maria Júlia. Olha, o resto tudo com o. Aí. Esse aqui é meu irmão, compadre. Homicia, carreiro velho de guerra. Olha o tanto bicho safado, olha. Esse é o teu irmão, é o. Como é que é? Orlei. É o mais novo? Não, você é chama... abaixo de mim. Ah, tá. Tem outro mais novo. Tem o um mais novo ainda. É. Mas vem todo mundo hoje? Ah, vamos ver. Eu convidei todo mundo. Ah, vai tá chegando se a turma. Deus quiser, vai vir. Aí, vai aparecendo a turma aos poucos. Eu espero que hoje tomara. Vai ser um encontro dos dois lados dos irmãos. Que bom, ah, tomara. E dos amigos que a gente considera como se fosse irmão. Opa. Aí, ó. Igual ele. Igual esse carreiro velho aí. Gente aqui, boa! Aqui, falar a verdade, tem mãe de coração,
tem irmãos de coração. É, e aqui, pra verdade, não tem ninguém. Acho que nós consideramos todo mundo como irmão nosso. Porque nós amamos todos que vêm aqui. Por isso que ele está reunindo aqui. Até hoje. Você com a Raquel. Opa, virou obrigado. Nossos irmãos agora. Oh, que bênção. Eu agradeço então. Não dá trabalho para os irmãos, nós é para casa de 5 meses. Só fala, né? Só fala. Mas valeu, obrigado vocês então. Valeu. Nós temos que agradecer você, né, Ricardo? É, né? É verdade. Ah, mas tamo junto já faz tempo, né? Nos mutirão da vida, né, seu bichinho? Desde aquele dia lá no Edgar, né? Foi a primeira vez. Foi, é verdade. Tomou chuva, raio. E vamos que vamos. E vamos levar na vida. E é isso que importa. Eu tô mais bonito, não tô? Vai. Ah, tá brigando. Tá conhecendo, então? Ah, tá mais bonito. Que e aí, Rafael? E aí, Ricardo? Chegou? Chegou, graças a Deus. Estou chegando. Graças a Deus. Participar da festa hoje. Participar da festa. Tudo bem. Som demais. Aí. Vamos junto dessa vez. Tudo em família. Tudo em família. Graças a Deus. Valeu, companheiro. Mais uma festa em família. É bom aproveitar, né? É. Muito bom, aqui é gostoso demais. Ó, tá bom, Vitor? Quando falou que sim, nós vamos lá, né? É, ué. Vai reunir a família. Com certeza, né? É bom demais. Tanto com saúde, de pé, vamos aproveitar na vida. Tem que aproveitar. Como se diz, faz as nossas aqui é pouco. É verdade. É pouco e não leva nada daqui, né? Vamos aproveitar as amizades. E a reunião aqui da turma. Mas a gente vai se falando aí durante o dia. Boa festa para todos. O negócio tá bom aqui, velho. Tá bonito. A moçada na mão avança. Agora faz só dois, acho que deu vocês chegar. Cedinho, vai te entregar de madeira. Esse torresminho vai ficar lá. Perdeu tudo, daí eu lá tirei o lado do banho, voltei lá em casa, mas não achei mais. Não, é meu. Você que vai ser o responsável por dar o ponto? Se ficar bom, é eu. Se der errado, aí você não tem culpa nenhuma. Ah, mas a senhora também faz doce lá de festa? Ah, é? Que bom, eu saio filmando a turma aí, vamos ver se... É, meu filho, na festa do doce, a carinha é bom. Oi? Esse aqui é irmão do Luiz também, ó. Nossa senhora. Ah, é? Junto lá. Como é que vai, senhor? É pedreiro, como é que vai? O senhor tá bom? Beleza. Bom, senhor. Esse é pedreiro, é cantor. Cantor também? Como é que vai? Esse é o tio do Luiz. Bom. Esse é o tio, ó. Meu tio. Como é? Esse aqui é a esposa dele. Rosa. Aí, ó, chegou a turma. Agora tá tudo certo. Pronto. Mas parece que tá todo mundo aí, não tá, Dani? Não, ainda não tá, não. Ih, falta muito. Tá faltando. Muito. Então, quero ver hoje. Tá cheio de artista aqui, velho. Tá modão. Você acha que é um cara bom pra cantar? É? Toca. Toca bem a viola, um violão. Oh, mas então que eu tô ansioso pra ver isso. E é só moda raiz, né? Só. É mesmo? É, aí tá aqui, só velha. Experiente, né? Experiente. Não tá usado. Experiente. Vivido. Mas beleza, vamos lá pra festa. Thank you.
tudo agora, tá? Cai e não cai. Tá, cai e não cai agora. Daqui a pouco engrossa, né? Aí não sobe mais, né? Rapaz, aí não pode sair de lado, né? Tem que ficar sempre vigiando. Então, queima e passa o ponto. É, ué. Ô, oh, cavaleirada! Chique no último! Moçada aí, ó! Beleza? Tudo certo? Beleza! Bom mesmo, companheiro? É. Almoçada! Opa. Opa! E aí?
A maior vitamina da terra tá aqui. É, agora vai uma mandioquinha aí e pronto. Fechou. E doce lembrança daquelas estâncias onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria. O mundo judia, mas também ensina. Estou controlado, mas não derrotado. Eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Vai lá e traga.
vai rei colocar. Falta mais um aqui, Marley. Cadê o Oli? Chama ele pra mim. Cadê o Oli? Ô Luiz, eu acho que o motivo maior de nós estar aqui hoje, essa reunião aqui, gente, na verdade, é que eu quero te presentear esse caboclo aqui hoje. Zé Felipe, viu, Zé Felipe? Eu trouxe um presente pra você aqui, caboclo. Ô, caboclo. Você sabe que eu sou teu fã e eu comprei um presentinho pra você. E é pra você guardar de estimação, tá bom? Você sabe o que é? Não quero saber. É um cavaquinho. Hein? É um violãozinho, olha pra você ver. E esse violãozinho aqui é daquele do melhor que tem. Agora vai virar cantor mesmo. É pra você guardar de estimação. Tá bem guardadinho, ó. Violãozinho da caprichado, ó. É um violãozinho do bom, tá bom, Zé Felipe? Tô te dando de presente pra você guardar de estimação, viu? Tá mais cedo que eu. Ó. É um cavaquinho muito bom, tá? Ele não pode tomar sol e nem chuva, tá? Você tem pro resto da vida, tá? É um cavaquinho... Para, cuidado, Pedro. É pra você tocar, é. É, já tem que tocar, viu? Ô, caboclo, aí. Aí. Eu te presento pro fundo do coração pra você, viu? Vamos guardar ele. Luiz, essa capa aqui, precisa arrumar essa coisa que atrai. É pra consertar, ele vem sem capa. Agora vai começar a brincadeira, né? Vai começar. Pessoal. É, eu já filmei ali, eu vou de novo. Lembrar o frio, eu também guardei. Um pedaço que perdeu o pé. Apesar do seu, com que eu cuidei. Também o cachimbo de canto do louco. Os pedaços com ele guardei. O estribo e seco que eu guardei por jeito. Porque eu direi, nasceu e eu quebrei. Você tá patinando. Isso então, aqui agora foi gastando, gastando e tava gritando. Ô, Jesus! Agradecer por esse dia abençoado, agradecer por todos que estão aqui. Agradecer pelo dom da vida, pelo dom da saúde. Então, assim, pelo tanto que a gente ama eles de paixão, então, assim, a gente tenta fazer o máximo para poder fazer parte desse dia, né? Agradecendo a todos, que no caso é uma benção receber todo mundo aqui. Pedir para que Deus continue abençoando a todos, né? Ela pediu para a gente fazer uma oração, independente de religião, qualquer coisa, a nossa oração é universal, é o nosso Pai Nosso, né? Então nós vamos fazer uma oração, a oração do Pai Nosso, e eu vou passar a palavra ao Romeu, né? Que é o nosso cantor aí, né, Romeu? Vem cá. Não tem nem palavra. Nosso embaixador aí.
que tá aqui. Eu peço todo mundo que me acompanhe nessa oração. Depois o Leandro, o seu Luiz. Isso é só para dar início em agradecimento, viu, Leandro? Sou Luiz, o senhor abriu a porta da casa de vocês para nos receber, os meninos todos. Né? Vamos fazer o nosso Pai Nosso e com isso o rumo da continuidade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o nosso Senhor Jesus Cristo esteja presente a cada um de nós. Amém. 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 Mas, na verdade, nós estivemos aqui esses dias, e, através do negocinho que nós estávamos fazendo aí, de criação aí, sobradinho aí, conversando com o Luiz e com o Eduardo aqui, a gente virou de vir aqui hoje tocar um violão, cantar uma música e acabou que já virou, foi uma festa grande, né, Luiz? Luiz convidou aí todos vocês aí, porque ele convidou todos que é amigo, que é amigo, essa família grande que é vocês aí, que o Luiz sente muito em casa aqui com vocês. É uma honra muito grande para nós poder participar dessa alegria, né, desse dia. Então eu peço uma salva de palmas pro Luiz com a família dele aqui. Tá falando, ele ficou branquinho, rapadura, né? Ficou. Ai, que beleza. Agora vai desenformar. Vai, cara, pega o chapéu, desce o papel aí.
aqui, achei que tinha ninguém aqui. Não, mas tem que ter então pra almoçar, ó. Aí, pode pegar aqui, ó. Pode pegar. Acabou de sair. Yeah.
Com você eu sofri, com você eu errei, com você aprendi.